Beleza, galera? Fazer a segunda parte aqui do galinheiro. Parece que tem galinha gritando lá. Vamos lá ver se tem ovo. Apesar que já catamos ovo hoje, mas tem uns que bota meio que. Já vai dar aqui. É 11 horas aqui. Talvez elas estão. Tem uns que é meio atrasadona. Mas vamos por cá. Aí, galera, vídeo aí pro Cautenório no interior. Pessoal aí que tiver no vídeo. Dá aquela força pra ele aí, galera. Se inscrevendo no canal, curtindo, compartilhando, comentando. Aí, ó, galão. Isso aqui é um. Não precisa dele aqui, não, galera. Mas as galinhas já coloca. Ó, tem um aqui no ninho. Aqui, ó. Esse aqui também já já pega um ovinho dela. Olha lá, tem uma gritando lá. Vamos dar uma olhada aqui também, nesses ninhos aqui, se tem alguma coisa. Apesar que nós já pegamos, eu vou deixar. Olha lá, tem outra no ninho também ali, ó. Lá, tá lá no ninho, ó. Eu vou fazer um vídeo, galera, mais cedo, pra poder filmar elas, né? Pegar os ovos, colhendo os ovos. Os ovos, melhor dizendo. Está um vento gostoso. Tá gritando aqui, vamos ver se tem alguma coisa. Tem uns que grita falso. Aí, ó, aqui é o ninho, os ninhos e tal. Aqui tem um no ninho aqui, ó. Vamos esperar. Aqui não tem nada. Olha lá. Não tem nada. Vamos pra fora. Depois eu volto aqui. Mas eu vou fazer um vídeo mais cedo. Mais cedo, né? Pra mostrar colhendo os ovos. Estão com de boa aqui, ó. Eu molhei os pés de planta, aí ficou fofinho. Aí eles gostam, vendo? Dá pra ciscar, ó. Ciscar e tomar banho de terrinha fresca, ó, molhadinha, úmida, ó. Olha lá, tá vendo? Aquele modelo que ela faz. Olha o buracão que ela faz lá. Isso daqui, por exemplo, ó. Aí ela fica ali tomando banho. Ah, que nem esse aqui, ó. Vamos ver. Tomando banho de terra fresquinha. Modelo lá que ela faz. Beleza, galera? Tudo de bom, tamo por cá. Nós fica aqui dentro do alambrado. Ó, a minha casa aqui, ó. Falou, galera, tudo de bom, até o próximo vídeo aí. Lembrando, galera, que o vídeo pro Cautenor anterior, dá aquela força pra ele, se inscrevendo no canal, curtindo, compartilhando, comentando, galera. E faz um comentário aí vocês. O que vocês achou do nosso trabalho aqui? Então, por cá. Deus que abençoe. Até o próximo vídeo.